A pior coisa que a arte pode ser, pra mim, na minha opinião, é inofensiva. A gente não quer apaziguar, a gente quer questionar, a gente quer propor a reflexão, a gente quer instigar essa ruptura no cotidiano mecânico das grandes cidades, assim. Na verdade, é desmilitarizar e democratizar a coisa e deixar pra todo mundo, tá ligado? Eu falo assim, nós somos as prostitutas da literatura. Então leva um poema, vende, entrega, financia, dá. Todos os personagens que eu crio para as ruas têm uma ligação às ruas. Socialmente, acho que minha questão é essa, dar uma voz para os que não têm vozes, né? A palavra é arma. Arma de educação. E é com ela que esses 5 escritores e artistas ferem a rotina e interferem na cidade. Eles aceitaram o nosso convite de ir até a Sala Futura, no projeto Social Arrastão, em Campo Limpo, São Paulo, e conversar com 32 jovens, muito dispostos. A intervenção poética chamada Palavra-Armas envolveu esses adolescentes com as poesias, as rimas, as histórias de literatura e a educação. Foi importante fazer ele dentro de uma quebrada, dentro de uma periferia e num projeto importante como é o Arrastão, com a coligação com o Canal Futura, tudo. É muito importante pra gente estrear dessa forma. Não ofereço garantias, só risco para aquele que souber transformar em traço. As coisas acontecem mesmo é na rua, né? De onde a gente tira as histórias, os personagens. Nesse caso, a oralidade traz toda a força, né? Porque uma coisa é a palavra morta no papel, a outra coisa é ela viva, sendo atirada pela boca, né? O som, o gesto, a movimentação do corpo, dos braços, andar no meio do público, incitar o público a participar. Eu acho que tudo isso dá uma força muito maior para a palavra. A escola tem uma influência muito grande porque pega sempre a literatura para você fazer uma prova, para você fazer um trabalho e esquece que a literatura é arte. No meu caso, assim, foi fundamental para estar aqui hoje, assim. Eu não faço ideia de onde que eu estaria agora, nesse momento, se não fosse a literatura, se não fosse a poesia, assim. Eu tô cansada de ser arrumada. Ele estiver com um sono pesado, dormindo, que nem um menino. As pílulas é subverter, né? É pegar uma coisa que é do tráfico e pôr informação dentro, que até a menina perguntou, mas essa cápsula, não, onde vocês compram, se não pode? Não, a cápsula não tem maldade. O que tem dentro é que tem maldade. Você pode pôr um pó de cocaína, você pode pôr uma poesia. Você pode pôr um comprimido para salvar ou para dar depressão. Então a nossa ideia é trazer a cura, através da mesma cápsula que a gente vê jogada na periferia. Que essas cápsulas, que quando a gente achar futuramente, sejam porque tiraram a poesia de dentro para ler. Se você passar por Copacabana ou pela Ladeira dos Tabajaras, na zona sul do Rio, pode ser que você encontre o Tito, artista plástico norte-americano que vive há 11 anos no Brasil. Ou talvez você encontre o Zé Ninguém, personagem que tem a sua vida roteirizada pelo Tito nos muros da cidade. Conta pra gente o que é o personagem Zé Ninguém. Quem é ele? O que ele faz? Qual é a história dele? O Zé Ninguém é um imigrante, né? Igual eu aqui no Brasil, igual meu pai em Nova York, que vem do Porto Rico. E eu, um jeito de se ver um peixe fora da água, né? Tipo assim, se acostumando com as coisas locais. Ele tem uma história que a gente não sabe, né? Tipo assim, de onde ele veio, qual é a cidade, o que ele tá fazendo. Ninguém conhece essa história. Ninguém conhece, então tem uma coisa de interesse que ele gera por causa disso. Aí eu vou mostrando aos poucos, né? Eu queria que os quadrinhos de rua fossem uma coisa global, que toda cidade no mundo teria uma equipe de quadrinhos de rua que podia ficar contando histórias, abordar assuntos que eles acham que precisa mais atenção e ganhar para fazer isso. Né? O Cauê também usa as paredes para imprimir a palavra e fazer poesia urbana. Cauê e a palavra são componentes do coletivo Transverso, que faz intervenções no Rio de Janeiro e em Brasília desde o começo de 2011. Muitos escritores eles comparam a literatura ao esforço do artesão, ao trabalho de artesania. Na arte urbana isso não é uma metáfora, isso é a verdade, porque você... É literal. É literal, você precisa daquele esforço, você precisa desse trabalho artesanal também.
essas frasezinhas que são ótimas, que a gente está sempre pensando, ela bate de um jeito que a gente, quando a gente lê, ela bate de outro quando a gente lê a segunda vez, já bate de outro jeito quando a gente lê a terceira. Nessa parede aqui, eu não conheço todas as pessoas que falaram, algumas eu discordo, algumas eu concordo, mas algumas eu não sei o que está dizendo ou o que gostaria de dizer, mas eu quero dialogar, de acrescentar no espaço urbano um novo discurso também, uma nova proposta da utilização desses lugares. Assim. O campo da arte, ele também é o campo da imprevisibilidade, né? Então, às vezes, uma fagulha, uma centelha pode declanchar assim, uma guerra nuclear, né? Pode realmente mudar tudo. Né? E eu preciso acreditar nisso, né? De grandes transformações a partir de pequenos gestos. Isso é uma premissa que eu tenho para mim como artista, como docente, como cidadão. E nessa ideia de pescaria ou de semear algo e tentar colher um fruto, a gente também nunca sabe qual vai ser o resultado, né? A gente fica torcendo para que esse trabalho germine, para que influencie novas pessoas.